com o clarão de uma fogueira, pra sua prima Virgem Maria, Isabel anunciou o nascimento do seu filho João Batista, aquele que abriria as portas para a missão de Jesus Cristo Salvador. Com o clarão de uma fogueira, pra sua prima Virgem Maria, Isabel anunciou o nascimento do seu filho João Batista, aquele que abriria as portas para a missão de Jesus Cristo Salvador. Estava cumprida então a profecia do enviado anjo Gabriel, dita para Zacarias em revelação, que sua esposa, a infértil Isabel, a um filho luz daria, o qual teria que se chama João. Aos 30 anos batizou Cristo, e por Cristo foi batizado nas águas do Rio Jordão. Pregava sempre a virtude, a retidão, até disse ao rei Herodes: não é permitido ter a mulher do teu irmão. Por isso João Batista, mesmo sendo muito amado por Jesus de Nazaré, morreu defendendo a retidão e a fé. Teve decepada sua cabeça e entregue numa bandeja a pedido da dançarina Salomé. De profeta dos profetas, assim era chamado o nosso glorioso São João, que em sua santidade e pregação deixou anunciada a vinda do Messias, Jesus Cristo, para a nossa salvação. De profeta dos profetas, assim era chamado o nosso glorioso São João, que em sua santidade e pregação deixou anunciada a vinda do Messias, Jesus Cristo, para a nossa salvação. Depois, rapaziada, de profeta dos profetas, assim era chamado o nosso glorioso São João, que em sua santidade e pregação deixou anunciar a vinda do Messias, Jesus Cristo, para a nossa salvação. De profeta dos profetas, assim era chamado o nosso glorioso São João, que em sua santidade e pregação deixou anunciar a vinda do Messias,